Ei, garoto, abandonada você? Fui abandonado lá na Taboão, na Praça do Taboão. Foi abandonado na Praça do Taboão? Aí chutaram, deram paulada, jogaram pedra. Aí alguns lojistas colocaram pão de comida, mas outros queriam expulsar ele. Aí começaram a chutar ele. Aí ele veio precisando de cana. Aí tinha um rapaz que veio andando para ir embora para casa, ele veio atrás. Mas aí não sabia o que fazer com ele. Eu deixei ele mais travado de cara. E ele é um doce? Ele é um doce, ele já veio correndo a barriga para mim, ele já está para mim assim com a barriga para cima. Ele é um doce, né, gostoso? Tá assustado, tá com medo. Ei, garoto. Ei, então. Ei, garoto. Oi, judiaram de você. Judiaram de você, meu anjo. Judiaram de você. Olha o jeito que eu deito. Eu gosto de deitar assim. Você não se comportar? Com certeza. Eu quero dormir. Estou cansado. Quero comer, dormir. Faz 3 dias que eu estou mal. 3 dias. Só não está mal porque fizeram comida. E raça. Tá bom? Ó, rabinho. Ó. Quer? Não quer? Nossa, tinha coleira, tá vendo a marquinha da coleira? Judiaram de você, meu amor. Judiaram do meu menino. Nunca tava eu, mas dois vira-lata lá que estavam lá já e eu não ataquei eles. Tadinho. Não ataquei ninguém. O rapaz que veio fez carinho nele, falou, vai lá, grandão, você vai ser feliz, eu não posso fazer nada com você. Deu tchau e agora. Moro em Oliveira, não tem como levar você pra lá. Ah, cara, Caixinha, não deixa ele ficar entrando. Não. Caixinha. Mamãe vai pôr uma caminha melhor pra você, meu amor. Bom dia, bebê, bom dia. Rabinha, tem pelo. Bom dia, criança. Ah, meu Deus, que olhar. Ai, que preguiça. Muito bem, papai. Até numa preguiça, meu menino. Ó, oh, rostinho. Ó. É isso. Isso aí. Ele se joga para ganhar carinho e foi isso que ele fez quando ele levou as pancadas na cabeça. Gostoso. Não faz xixi em casa de jeito nenhum. Espera para fazer. Lindo! Ah, meu Deus! Cachorrão! Né, Jimmy? O que foi, Gracinha? Hein? Que foi, Gracinha? Jimmy! Amiguinho! Nossa, o pote dele, Jimmy! Jimmy. Ele quer brincar e a Gracinha costuma atacar todos. E com ele, ela tá até tentando brincar. Ah, vambola, gente. Tá bom. Ela é medosa. Vambola. Tá chamando pra brincar. Tá chamando pra brincar. Calda, a posição da calda. E ela também, ó. Eu nunca vi isso. Nunca ela sempre é. Fica latindo. Olha lá, tá brincando. Ai, que... Deixa ele chegar perto dela. Ela que vai embora. Vem, Gracinha. É o único que não late é o Jimmy. Tá nem aí. Olha como ele é calmo. Olha isso.
Ele simplesmente ignora a histeria do cachorrinho. Parabéns, menino. Parabéns, você. Obrigado por assistir aos nossos vídeos e às nossas histórias até o final. Obrigado por se importar pelos animais de rua. Obrigado por apoiar a causa animal. Obrigado e até o próximo vídeo.